Alô? Alô? Brincadeira, essa aqui é a maquininha do Magalu. E aí, você quer 5%, beleza? Você sabe o que é 5%? 5% são 5% dos vendedores fazem 80% do faturamento dentro dos marketplaces. E para você ser 5%, cara, tem que ralar, tem que trabalhar mais com estratégia, com método para você se dar bem. Vamos falar de um assunto agora de preço médio. Você já pensou em praticar isso no teu negócio? E como que isso daqui pode afetar positivamente o teu negócio? Eu sou Alexandre Nogueira, sou o fundador da Universidade Marketplace, a maior consultoria para vendas em marketplace em toda a América Latina. Então, já curte aqui. Já comenta, já compartilha, ativa o sininho para que você receba as notificações dos conteúdos que a gente posta por aqui, que são sempre muito legais. Preço médio do seu negócio. Quando surgiu esse assunto? Eu estava fazendo uma call esses dias, fazendo uma reunião com um dos nossos clientes de terceiro ciclo de consultoria. Quando o cliente chega no terceiro ciclo de consultoria, ele tem uma call de 1 hora comigo, onde a gente vai falar de negócio, vamos falar de um monte de coisa ali dentro, junto com o consultor que acompanha e que atende ele. Então, dentro dessa call, se o Robson estiver vendo a gente aí, ele é a Paty, um beijo aí para vocês. A gente surgiu uma dúvida, que é uma dúvida eterna: comprar à vista, comprar a prazo. O que é melhor para o meu negócio? Ah, mas se eu comprar à vista, eu tenho 15% de desconto. Se eu comprar a prazo, então o meu preço, ele é mais ou menos 22% mais caro do que o meu preço à vista, né? Fazendo uma continha de padeiro aqui, rapidinho, porque o desconto é aplicado em cima desse preço. Tá bom? Então, quando eu aplico 15% aqui, o 15% ele não é só eu pegar 15% e colocar em cima do preço do à vista. Tá? A não ser que o teu fornecedor fale: cara, pega o preço do à vista e bota mais 15%. Aí, beleza, você poderia colocar 15%. Agora, quando a minha tabela é modelada em cima do a prazo e ele me dá 15%, ele vai ficar maior. Então, já coloquei aqui aproximadamente 22%. Quando eu entro para olhar esse número, eu tenho aqui um exemplo. Exemplo real. 8,83 o valor do produto comprando à vista e 10,33 um valor do produto comprando a prazo. E aí você pode olhar e falar: Ale, é impossível, né? Um produto de ticket médio baixo, eu não consigo comprar a prazo. Só que quando a gente compra à vista, a gente tem algo que é chamado de tomada de capital. Então eu caso meu capital na frente para vender o produto depois, para receber mais para frente ainda. Então, sim, se você comprar tudo à vista e você estiver vendendo lá os seus 100 mil reais, você está comprando mais do que os 100 mil reais, primeiro de tudo, dentro de 30 dias que você está repondo esse estoque, você não pode deixar o estoque zerar, e automaticamente você está tendo uma tomada de capital muito grande. Só você olhar para o tamanho do seu estoque. Então, você vai ter 60, 70 mil reais. Isso atrapalha o teu crescimento. A não ser que você que estiver me ouvindo aí tenha nascido num berço de ouro, tenha guardado muito dinheiro, está com dinheiro para investir. E aí isso não vai pesar para você e você vai conseguir ser agressivo dentro do teu negócio. Primeiro de tudo, o preço médio não é para ser aplicado em todo o seu negócio, mas ele vai te ajudar nas tomadas de decisão quando você estiver visando crescer. E aí você tá com medo de comprar tudo à vista, porque você não sabe se vai vender, se não vai vender, e esse dinheiro aqui pode fazer falta. Então, qual que é a minha sugestão e qual foi a minha sugestão na nossa capa? Então, o cliente nosso está crescendo bastante. Desde o começo evoluiu bastante e, naturalmente, como um bom empresário, ele é um empresário cauteloso. Sim, pensa na decisão que ele vai tomar. Então, qual foi a conta que eu trouxe para ele? Se eu pago à vista 8,83 e eu pago a prazo 10,33, digamos que eu tenha que comprar 75 unidades desse produto. Eu vendo em média 60 unidades e eu quero arriscar comprar 15 a mais, que toda hora tá acabando o estoque no full, eu não tô conseguindo repor, mas ao mesmo tempo eu tenho medo. Será que eu ia vender essas 15 unidades a mais? Essas 30 unidades a mais? Você pode fazer aqui da forma que você quiser a conta, eu vou te ensinar a lógica dela. Então, eu pago 8,83 para comprar 60 unidades à vista, que é o que eu já compro à vista. Eu já sei que eu vou vender. Já é o que eu tô fazendo faz 2 meses. Todo mês eu compro, mas todo mês acaba. Todo mês eu chego no final, quase acaba. E eu quero continuar crescendo para poder ter constância, para poder continuar evoluindo. Isso daqui dá R$529,80. Se jogar no Excel é facinho de fazer aqui, você pode ir brincando com essas quantidades. E aí, eu já falei que eu não consigo pagar R$10,33 para vender os produtos. Nossa, quisera eu, seria maravilhoso. Mas não consigo, porque é um produto ticket baixo, é um produto muito competitivo. Então eu vou comprar só as 15 unidades excedentes aqui. Então eu tenho 60 unidades, vou comprar mais 15 para fechar as minhas 75. Só que essas 15 unidades eu vou comprar ela no prazo. Isso daqui dá R$154,92. Somo tudo isso aqui dentro e divido pela quantidade que eu comprei. Quando eu faço isso, eu tenho um preço médio de R$ 9,13. Então eu tenho um preço médio, 30 centavos mais caro do que esse preço aqui, que daria menos do que 5% mais caro do que esse preço aqui diretamente,
ganhei uma folga aqui dentro e esses 30 centavos, te falo com muita tranquilidade, que você consegue tirar ele de outros lugares, de outras economias. Uma economia numa embalagem, uma economia, cara, em diversos setores dentro do teu negócio, que esses 30 centavos não fariam diferença. Assim como uma das coisas pode ser bonificar. Então, Ale, se eu conseguir mais duas bonificados, legal, você acabou de bonificar o equivalente a 8,83, então esse preço vai cair um pouco mais quando você diluir. Então o grande jogo do teu negócio é que sim, o nosso e-commerce, ele é um grande equilíbrio entre volume e margem aqui dentro. Então vão ter produtos que você vai buscar volume e você, se você conseguir crescer com o crédito do seu fornecedor, é o melhor momento. E negócio que você, e produtos que você vai buscar margem dentro do teu negócio, que é onde você vai ganhar dinheiro. Mas o preço médio, ele pode ser aplicado em tudo. Ele pode ser aplicado quando o teu fornecedor reajusta. Então o teu fornecedor foi lá e fez um ajuste de 100 reais, foi para 110 reais o produto. Normalmente o que as pessoas fazem é pegar já e repassar o preço. Só que só o próximo pedido vai entrar 110. Então eu ainda tenho lá 50 unidades do meu produto aqui dentro. Eu vou comprar mais 40 que eu estou precisando, só que as 40 já vai vir a 110. Então essa daqui entrou a 100, certo? Então aqui dentro eu tenho 5 mil reais de produto que diretamente, e vou comprar 40 a 110. Então eu tenho 4.400, certo, Roberto? Aqui dentro, pegando o Beto de calça curta aqui, vamos dividir para ver quanto que fica o nosso preço médio. Então, abrindo a calculadora, vamos lá. Então, ó, aqui dentro, mais 5 mil reais aqui que eu tinha da outra unidade. Tá? Então, eu tenho 90, aqui eu tenho 90 unidades no total. E o que que eu vou fazer aqui agora, diretamente? Eu vou pegar o valor total, que deu 9 mil, ficou horrível aqui a folha, né? Porque eu já risquei ela. Mas deu 9.400 e vou dividir por 90 unidades. Eu acabei de chegar num preço médio de R$104,44. E aí, naturalmente, a sua próxima compra já vai ser 100% nesse valor. Mas você acabou de ganhar uma gordura de 90 produtos para você fazer um ajuste menor no seu preço de venda e, consequentemente, ter um menor impacto na sua venda. Então essa é a diferença de quem usa a cabeça e de quem caminha com quem sabe o caminho. Se você quiser saber mais como a gente pode ajudar o teu negócio, não só a fazer isso, mas a crescer as suas vendas dentro do marketplace, aqui embaixo tem um link, vem bater um papo com a nossa equipe, porque tem muita gente que vende muito, dando sorte, e que nunca parou para pensar nisso. Um grande abraço e valeu!